Oi, gente, tudo bem? Estamos aqui para lançar a nossa nova série com um profissional parceiro nosso, que é o Edson Pereira. E hoje nós estamos dando a largada nessa nova série. Se você tem uma história legal, se você tem uma história bonita de vida nessa profissão da beleza, coloca aqui na descrição abaixo, compartilha esse link com quem você sabe que tem uma história fantástica, que queira compartilhar isso nesse universo das redes sociais. Coloque na descrição, manda esse link para essa pessoa, para que a gente possa contar a história dela também, trazer, né, ela para esse mundo de Schwarz Coffee. E assim, gente, o Edson tem uma história muito legal, muito bacana, é algo que te envolve a história dele. Vocês vão ficar impressionados com como ele chegou a ser cabeleireiro. Que a gente sabe que a profissão de cabeleireiro, ela vai muito além de dentro do salão. Ela é um amor por cabelo, gente. Uma história muito bonita, gente. Acompanha aí. Valeu? Seja dada a largada dessa nova série nossa. Vamos que vamos, galera. 2018. Fui! Meu nome é Edson Pereira, cabeleireiro há 26 anos. Sou filho de barbeiro. E como eu era criança, o meu castigo, quando eu aprontava alguma coisa, era ficar dentro do salão com meu pai. Não podia sair pra rua brincar com meus amigos, cada vez que eu aprontava alguma coisa, era essa a minha punição. Eu lembro direitinho como que era aquilo e não me dava nenhuma vontade de trabalhar com aquilo, porque era de... o chão era de tábua lavada, com umas cadeiras pesadas, ferrante, que eu era tão franzino, não conseguia nem mexer as cadeiras. E sempre sujo de cabelo, porque meu pai não varria o chão. Ele dizia que traía mais clientes se tivesse com bastante cabelo no chão. Mas tem uma coisa chamada que é destino, eu nunca acreditei muito nisso. Uma vez meu pai estava cortando a grama em casa e ele cortava com um facão de cócoras, com a mão no joelho e a outra mão ele batia, quando minha irmã caçula pulou nas costas dele. E ele se apoiou no chão e o facão cortou, algum tendão, alguma coisa. E com o passar do tempo aquela mão dele foi atrofiando. E eu meio que me senti na obrigação de ficar mais perto dele, não sei porquê. Então eu voltava a ficar mais ali no salão, ele não tinha muita... Começou com o tempo a perder algumas mobilidades com a mão e tal, e eu comecei a ajudar de alguma forma ali. E depois disso, eu fui morar com um irmão meu. Eu tinha uns 11 anos, mais ou menos, e voltando a falar em destino, eu cheguei em casa, na casa deles, no sábado, e a minha cunhada estava se arrumando para ir num casamento. E devido aos compromissos dela, ela não teve tempo de arrumar o cabelo e nem dinheiro na época. E ela se batendo, dizendo que não tinha o que fazer naquele cabelo dela. E ela tinha um cabelo natural, encaixado, muito bonito. Eu resolvi me meter naquilo. Peguei uma meia dúzia de grampo e dei ideia. Vamos fazer assim, vamos fazer assado. Eu só tinha 11 anos de idade. E ela foi pro casamento do jeito que eu deixei. Eu me lembro que no dia seguinte eu tava tomando café, eu acordei tarde, ela chegou com mais duas amigas e elas queriam saber quem era o cara que tinha feito o cabelo delas. Que elas não acreditavam que era um piá franzino de 11 anos quando ela disse que tinha sido eu, né? Então isso é uma coisa que acho que já estava escrito que eu ia ter que trabalhar com isso, não sei. Resultado. Aos 8 anos eu estava trabalhando numa multinacional japonesa como metalúrgico. Eu tinha um cara que era amigo de infância e que por coincidência eu encontrei ele nessa empresa. E ele sabia disso tudo. E eu cortava cabelo dele com tesouras ruins, tesouras péssimas mesmo. Ele espalhou pro pessoal que eu sabia cortar cabelo e acho que acabei cortando uma meia dúzia de cabelo ali com eles. Mas ainda assim, eu achava que o meu destino era viver dentro da metalúrgica, sujo de graxa, de tudo. Eu não imaginava que eu ia ser cabeleireiro. E depois, casei com uma cabeleireira e eu na metalúrgica, ela no salão, ela engravidou e teve problema na gestação, ela tinha que ficar em repouso. Só que o salão que ela trabalhava, ela tinha uma cadeira que era alocada, então ela não podia sair do salão por muito tempo. Resultado, tive eu que sair do meu emprego de metalúrgico, que já não estava indo lá essas coisas, né, devido à crise.
e fiz um curso muito rápido de 45 dias, das 8 da manhã às 10 da noite, todos os dias, 5 meses depois, era para ela voltar. E fomos surpreendidos, porque a dona do salão não aceitou ela de volta, queria que eu ficasse no salão. Mas mesmo assim, eu juntei dinheiro e fui para a Argentina fazer um curso, e eu fui. Eu lembro, até comentei com o Vici que eu comi pipoca muitas vezes, porque eu não tinha dinheiro para almoçar lá. Mas fiz. E voltei. Voltei com sangue no olho para fazer cabelos femininos, sabe? Até que eu vi no jornal anúncio, no salão de classe A, precisava de cabeleireiro, na região nobre de Curitiba. E eu me inscrevi. Era no domingo, 9 horas da manhã para eu estar lá, e eu passei a noite com os amigos, fui dormir muito tarde, me atrasei, porque eu esqueci as pranchas, era a mão livre, botar uma prancha em braga, eu não tinha papel alumínio, né? Não tinha levado nada, me virei com o que eu tinha na mão ali. Nesse momento que eu estava já finalizando, secando o cabelo, um cara chegou do meu lado, se encostou, cruzou os braços, começou a me observar. Secando aquele cabelo uma mecha de cada vez. Uma mecha de cada vez, parecia que eu nunca ia acabar. Achando que jamais eu ia passar num teste, num salão de classe A, onde tinha tantas pessoas ali, já com muita, muito mais experiência que eu. Ele chegou no salão e falou, por que você está fazendo assim? Ele do meu lado. Eu falei, assim como? Ele falou, cara, tempo e dinheiro. Você tem que ser mais rápido, cara. Posso pegar, posso mostrar pra você como é que faz? E pegou o secador e a escova da minha mão, não gostei nem um pouquinho. Empurrava o cabelo com a escova, já puxava a mecha de baixo, empurrava de novo, sabe? Ele não usava piranha, não usava nenhum tipo de prendedor. Ele só escova e secador e ali ele fez a metade do cabelo. E eu fui um pouco mal educado com ele. Falei, cara, você não vai fazer teu trabalho. Deixa eu aqui, cara. Por que você ia se meter no meu serviço? Fui bastante mal educado com ele. E acabei aquele cabelo, crente que não iam querer nem saber meu nome, né? E quando eu saí de lá, na mesinha, a mulher falou, qual é o teu nome? Deixa teu telefone, a gente vai realizar os trabalhos, depois a gente vai se interessar, a gente aquele papo, né? A gente liga pra você. Na segunda-feira eu tava trabalhando 1:30 da tarde, me ligaram, pedindo pra que eu voltasse lá no salão. E quando eu cheguei no salão, a primeira pessoa que eu vi na minha frente foi o cara que eu tratei mal. E foi justamente o dono do salão que eu tratei mal. Resultado. No meio de 30 e poucas pessoas, eu e mais uma pessoa só fomos selecionados para trabalhar. Ele inaugurou um salão que na época era o maior salão de Curitiba. Chamado Mega Hair. Salão diferente que a gente nunca tinha visto, com bistrô, sabe? Tinha muita coisa legal naquele lugar, era muito colorido, era muito bonito, muito grande, tinha tudo naquele salão. E eu fui contratado justamente para abrir aquele salão. Dentro do salão que eu estou agora, eu fiz algum trabalho para a Fresh Coffee, 3 anos mais ou menos, ou 4 anos. E hoje estou aí, feliz da vida com a minha profissão, acho que hoje. Se me tirarem a tesoura, eu sinto choque. Hoje, com 26 anos de profissão, estou desses 26, 6 anos aqui no Expert do Parque Shopping Barigui. E convido vocês a virem conhecer nosso trabalho. Eu e minha equipe, né, estamos esperando vocês para desfrutar dessa parceria com a Schwarzkopf. É isso aí, esperamos vocês, venham conhecer nosso trabalho, vocês vão adorar.